clã fofo. Barista é onde mesmo? É aqui, né? Onde tá a extração? Aqui pertinho. Opa! Deita no chão. Não ataca não, mano. Porra, Sonic, tu tá de sacanagem, não tá não, Sonic? Aqui tem um monte, deve que ter o AV aqui, pô. Pegaram? Pegaram a chave? Onde é? Mostra pra mim onde é, porque eu não sei. Ah, tá, dentro da lojinha. Vambora. Agora a gente vai lá pra outra coisa, né? Extração? Achei um documento aqui. Documentos confidenciais. Tem que ir na direção da loja, né? Vou pegar o carro aqui, ó. Eu queria ver se abriu um cofre. Atenção! Qualquer desconhecido será tratado como inimigo! Já chamei logo a... Ah, claro, porra! Thank you.
Já pegou? Será que tem boot aí? Extração de carga a caminho. Fica elogiando. Tá quieto.